na ganaderia Rego Monteiro, na segunda feira das festas da Vila das Lajes, e junto a mim uma famosa ganadeira, Mariana. Como é que estás a ver este dia? Deve ser um orgulho enorme ter tanta gente aqui. Boa tarde, ou bom dia, a quem nos vê. Sim, sem dúvida que é um dia que isto enche, é muita gente, é demasiada gente, tem mesmo muita gente aqui. E é muito engraçado ver que não é só já da Vila das Lajes, já vem muita gente de fora também para este mate da segunda-feira das Lajes. E é importante também que as pessoas cheguem para o mate para verem os nossos trabalhos e estarem aqui connosco e divertirem-se também na nossa ganaderia. Aqui no mate está excelente, daqui a bocadinho também vamos até à Vila das Lajes para uma corrida. Expectativas? Vamos a ver como é que corre. Tem sempre expectativa boa, mas alta, mas nunca sabemos como é que vai correr. Esperemos que corra bem. Muito, muito trabalho neste dia, é meio confuso este ambiente com apartar o gado, já como é que está a correr? Sim, por enquanto ainda não estamos a apartar gado e a seguir vamos pôr vacas na praça, que já tem muita gente à espera das vacas. Mas a verdade é que as pessoas também têm que ter alguma noção que nós temos que trabalhar e temos que fechar os touros, que por volta das 2:30, 2:45, mais ou menos, temos que começar a fechar os touros e por isso as pessoas têm que ter alguma noção que não podem estar também, eu percebo que eram ver, mas têm que ter alguma noção de não andarem a atrapalhar um bocadinho o nosso trabalho e para não acontecer nenhum desastre, nem que as coisas corram bem. Sim, senhora, nós vamos depois ter a oportunidade de falarmos mais. Eu fico por aqui, uma mensagem para os nossos aficionados, para a diáspora. Olha, a mensagem que posso passar é, hoje é um exemplo, como muitos exemplos existem, mas hoje é um exemplo de a quantidade de pessoas que são aficionadas, que gostam de touros e de touradas à corda, e essa é a mensagem que quero passar, é que existem muita gente aficionada no nosso país e no mundo, e na nossa ilha, e por isso é muito difícil nos tirarem este gosto, esta festa que para nós é tão íntegra e tão... Esta essência da nossa terra. Sem dúvida. É uma parte importante da nossa terra, que mexe com a economia, mas que mexe também com o amor ao touro. E é isto que eu acho que a gente tem que ter essa noção, de vermos que as coisas, que isto é o mais importante, é que realmente existem milhares de pessoas que gostam da tauromaquia e gostam da Festa Brava. Ainda há pouco estive a falar com duas pessoas do Alentejo em que disseram que a Ilha de Teixeira era a única e que o amor ao touro era imenso. Isso nos deixou felizes a mim, que sou só um simples aficionado, imagina quem é ganadeiro. Sim, sem dúvida, porque existe amor ao touro aqui. A gente, quando somos pequenos, ao domingo, as famílias vêm dar um passeio pelo mate. E no mate é onde existe o touro. O touro começa-se a criar desde pequenino, começa-se a gostar do touro desde pequenino. Por isso, é um amor, é uma paixão ao touro bravo que esta terra tem, que eu acho que são muito poucos os sítios, ou se houver algum igual ao nosso, é quase impensável. Mariana, muito obrigado. É sempre um gosto falar consigo, muita sorte e vamos voltar a ver por aí. Sim, senhor. Muito obrigada. E cá continuamos com outras reportagens.
junto a mim, outro senhor, sumajamente conhecido aqui da nossa ilha. O seu nome, por favor? Sou a Luís Joaquim Catarina. Sou Joaquim Catarina. Onde eles fizeram, quem fez aqui essa praça foi os meus pais. Coincidência. Já está feito há 60 anos. Como é que estás a ver, como é que estás a ver este dia de hoje, o ambiente? Não, eu vim aqui por causa do ambiente, quer dizer, eu passaste de ficar aqui, isto é um ambiente muito bom e o tempo está muito bom e as pessoas estão aqui, aqui no Paulo, como eu disse hoje, aqui será, é um lugar que já passei muitos anos por aqui. As pessoas aqui, é das, do, dos dias do mate que junta mais pessoas? Já que na graça de povo e agora penso que não faço raja um dia como hoje para ter tanto povo aqui em cima do mar. Isso é um orgulho para um ganadeiro, seja ele qual for. Ou um ganadeiro, ou mesmo para as pessoas que vivem aqui na Terceira, eu acho que... Para as comissões. Para as comissões, vêm aqui, também estou aqui por causa disso, também por causa de, das pessoas, dos meus amigos e passar aqui o dia, vim só por causa disso. Seja o mais logo aos touros. Ah, então não estou a dia está aos touros. Ok, meu amigo, e ficámos aqui então com o meu amigo de longa data. Joaquim Catarina, que não sabe, toda a gente já me conhece. Toda a gente conhece os Catarinos, os famosos padreiros, homens de muito trabalho. Aqui do Porto Judeu. Um abraço, vamos continuar por aqui. E ainda te esqueci que estava ainda a pertença aqui ao Porto Judeu. Isso ainda pertence ao Porto Judeu. Um bom recado, bom recado. Fiquei a saber. Até já então, ficámos por aqui. Na segunda-feira de ganadaria de Rego, tenho a segunda-feira das Lajes e juntamente tenho dois irmãos com, se calhar, não digo tasca, mas o convívio mais antigo. Há quantos anos vocês estão nisso? Antes de mais, é o senhor Francisco Lima, certo? Sim, Francisco Lima, aqui o meu irmão com muito gosto, Jorge Lima, e nós já fazemos esta brincadeira aqui há alguns anos e enquanto a gente tiver vida e saúde, a honrar. Eu estou um pouco emocionado, meu pai, que adorava estas coisas aqui do mato. E a gente vai continuar a honrar isto enquanto a gente tiver vida e saúde. Há quantos anos, daqui do meu lado esquerdo, Jorge Lima, há quantos anos vocês já fazem esta brincadeira? E como é que começou? É, homem, isso começou com vários amigos que gostam disso e essa tradição, eu acho que está para acabar, mas já na Terra Fria. Isso é uma tradição muito antiga, a gente já vem aqui há muito ano, eu agora não me lembro se há 7, 10 ou 15, não me lembro, mas isto já tem que muitos anos e está para aguentar. Como é que é conhecido essa vossa, esse vosso convívio aqui? Tem algum nome específico? Não, nós não temos nenhum nome específico. Isto apenas é um convívio de amigos e vamos continuar
Tem aqui o meu afilhado que nos tem ultimamente, nos últimos 2-3 anos, que é o Bruno, que é um dos famosos cozinheiros da nossa terra. Chega para aqui, Bruno, com muito gosto. Que é aqui o meu afilhado, que é um dos número um nosso cozinheiro, ajuda sempre aqui com a gente. E enquanto a gente tiver vida e saúde, nós estamos aqui para receber os nossos amigos com muito gosto, que é uma tradição muito antiga, e vamos continuar, enquanto a gente tiver saúde, a manter essa tradição por muitos e muitos longos anos. O seu nome é Bruno? É, sim, senhor. Como é que é conviver, como é que é ajudar aqui com este grupo? Olha, conviver que é uma das melhores coisas que a gente leva da nossa vida, e espero que a gente durante muitos anos consiga mantê-lo. Eu, como o meu padrinho disse muito bem, nos últimos 3, 4 anos juntei-me a eles, e juntei-me com força, e espero que todos nós, todas as pessoas que estão aqui dentro dessa granadaria, que levem essa festa sempre para a frente. É a única coisa que eu desejo para mim e para todas as pessoas. Toda a gente conhece os irmãos Lima? Pois, os irmãos Lima estão conhecidos como os Cascalheiros de Lisboa. pois, quem é bom, apresenta-se bem. Ah pá, a gente gosta muito desse convívio. Pois, e quem é bom tem sempre a casa cheia. É, pois, temos grandes amigos aqui, pois temos, às vezes um traz uma caixa de cerveja, um traz uma coisa, mas estamos fiados em nós, a gente não está a precisar da ABC, está a perceber? Eu estou a ver que vocês têm um colete muito sui generis. Isto é... Isto, qual é o nome? É o Rei da Galinha, o Rei das Asinhas? Não, e qual é o propósito? Normalmente eu tenho feito ultimamente muitas asinhas, que eles chamam-me o Rei das Asinhas. E eu gosto, é uma coisa que eu gosto de fazer, está à roda de um grelhador, é uma das coisas que eu gosto mais de fazer na vida. E depois um amigo meu da América, que é o nosso amigo Hélio, e oferecer-me esta brincadeira aqui, onde ter as cervejas vazias. Então, a gente... Não bebes todas estas? Não, estas não. Isto é alguns amigos que terão aqui. Só algumas e pronto. E a gente, o amigo oferecer-me, e a gente faz esta brincadeira só para a tradição, para estar no convívio. Segunda-feira das Lajes é o Ex Libris, é o ponto mais alto da vinda ao mate. Concordas? Pois, isso é uma tradição já há muito anos, já talvez... Há mais de 50 anos, isto é uma tradição e está para aguentar. E a gente gosta, enquanto for o Rei Petuelha, sempre para a frente. Bota que tem! E assim, chegamos ao fim de mais uma reportagem. É sempre um gosto estarmos por aqui. Fiquem bem, até uma próxima. Vamos tentar fazer mais algumas entrevistas, vamos correr aí mais algumas tasquinhas, algumas mesas, e é sempre um gosto estar aqui deste lado. Um até já. E muito obrigado aos irmãos de Lima. Muito obrigado a vocês. Obrigado a nós, foi um prazer. E agora sim, chegamos ao pé dos atrelados. A festa começou como tens passado. Chegamos ao dia mais esperado. É segunda das Lajes, já estamos na trela. O Arthur vem a chegar, não se esqueçam da Nutella. Vamos para o mato, prezados na trela. Para baixo trazemos a cadela. Grupo como o nosso não há. Para o mato vamos bem aparelhados, muita cerveja e grelhados, momentos muito bem passados, somos os atrelados. Um agradecimento para esta parelha, aos nossos homens que estão na grelha. E mais à noitinha, antes da noite acabar, chega o caldo de peixe para o estômago calçar. Vamos para o mato, prezados na trela. Para baixo trazemos a cadela. Grupo como o nosso não há. Para o mato vamos bem aparelhados, muita cerveja e grelhados, momentos muito bem passados, somos os atrelados.
como nós não há, já não se vê em muitos lados. É hora de brindar ao grupo dos atrelados. Vamos pro mato, pesados na trela. Para baixo trazemos a cadela. Grupo como o nosso não há. Pro mato vamos bem aparelhados, muita cerveja e grelhados, momentos muito bem passados. Somos os atrelados. Se um de nós encontrares, vais-te lembrar de matos às lajes, da nossa trela a desfilar. Na excursão a emoção é tanta, esperamos todos no galanta, só mais uma vez para te lembrares, somos os atrelados. E agora sim, chegamos ao pé dos atrelados. Uma famosa tasca, uma famosa equipa que ao longo dos anos tem trazido todos os anos aqui ao mar. Um dia, na segunda-feira das lajes e também durante as festas. Como é que nasceu essa ideia? Quem é o chefe dessa patrulha toda? Como é que isso funciona? E o teu nome já agora? Chamo-me Márcio. Isto nasceu eu a falar com o meu amigo. Um bocadinho malucos. E o teu amigo maluco? Como era o nome dele? O Simão, isso nasceu entre a gente dois, chamámos fazer isso. E isso, o primeiro ano, nasceu 15 dias de faltar para a festa. E pá, fomos para a garagem trabalhar duas semanas para pôr isso para o caminho. Eu já ouvi dizer, ou melhor, devemos ouvir, que o grupo tem uma música original. Quem é que fez a música e a letra? Fui eu. E já agora, quem é eu? Como é o seu nome? Eu sou a Vanessa Silva. Como é que surgiu a ideia de fazer a música e a letra? Foi o Simão é que me pediu, porque eu costumo fazer assim umas brincadeiras para arremar. E então ele pediu-me para fazer uma música para a trela e disse que não ia fazer, mas depois a coisa surgiu e depois fiz. E está a ter muita aceitação e as pessoas vibram com esta música? Sim, parece que sim. Como é estar essa família toda reunida, toda unida? Isto é para manter durante os anos? Ah, sim. Eu só estou aqui há 2 anos. Faz este ano 2 anos. O ambiente aqui é espetacular. Oh, muito bem. Amigo, isto é uma ideia, foi uma ideia inovadora. Vocês estão a continuar, cada vez há mais gente a chegar, cada vez há mais gente a ajudar. Como é que está a funcionar? Sim, sim, a gente também tem uma lotação. Chega ao ponto que a gente chega a um ponto que a gente não consegue pôr mais gente. Claro, claro. A gente tem uma lotação na trela que tem que cumprir, que não se pode. E vai toda a gente na trela ou vai algum atraso? Há alguns que vão nos quartos, querem estar com a gente e vão nos quartos e fazem a festa com a gente. A despesa é dividida por toda a gente? Sim, sim, por um grupo. Isso é um grupo, isso é assim, ok, a gente tem uns patrocínios que temos aí na trela, são patrocínios nossos e com muitas ajudas, que se fosse para a gente fazer isso só a nossa condição de quadro, a gente precisa, tipo, matámos para aqui um bocado de porcos para fazer isso no sábado e na segunda. Epá, com muitas ajudas que a gente tem. Há uma das coisas que eu gosto de ir à Festa das Lajes, uma delas é no dia, na segunda-feira e nos outros dias também, para fotografar a chegada dos atrelados. É um impacto incrível ali na... Epá, isso é muito bom estar aqui no mato, mas entrar à Real das Lajes sente-se. E uma coisa inovadora, uma coisa que não há na ilha, epá, a gente... Qualquer um atrelado sente isso, é um arrepiozinho. Este género de atrelado ou este género de tasca ambulante não é fácil, não há mais nenhuma aqui na ilha. Aqui na ilha que eu conheço, fazer um investimento desses para sair dos dias, eu não conheço nenhum. Não conheço e eu acho que não há. E mato uma das lajes também, uma segunda-feira dessas. Eu há pouco estamos ali a cantar, eu também fiz umas quadras e falei nisso. É, de facto, a segunda-feira das lajes é a melhor e a maior, que junta mais gente das festas tradicionais. O pessoal, acho que o pessoal das lajes tem aquela coisa. Ainda agora está a falar ali com um amigo meu, São Sebastião, que diz que chega aqui às 11, estaciona aqui. E a gente não, a gente tem que chegar às 8 ou às 9 da manhã para estacionar aqui.
Não sei, eu acho que o pessoal das lojas tem aquela coisa em mate. É mate, esteja a chover, esteja a fazer sol, é o que for, é mate. Eu acho que as minhas lojas têm essa coisa, não sei porquê, mas o pessoal das lojas tem isso. E é mate, e então, a gente, tipo, eu acho que isto já está. Trela, o primeiro ano, eu acho que isto já vai há 7 anos. O primeiro ano era dessa maneira, mais simples, mas acho que já vem há 7. Mas antes da trela já tinha um jeep, que já fazia também umas brincadeiras, já vinha. Pronto, depois começámos. Surgiu essa ideia e investimos nisso e cada vez temos de investir mais e temos um grupo bom para isso. Exato. Isso é assim, eu mais o meu amigo, se não tivesse o grupo que a gente tem, a gente não faz nada disso. Exato. E os patrocínios que a gente tem, um eu estou aqui, eu tenho um que diz-me, olha, para onde tem o leitão para ti? Ainda agora estava aqui, o Ernesto Clique, acho que chegou aí e disse, olha, para onde quero patrocinar as camisas a vocês? E isso funciona assim, isso funciona dessa maneira. A gente, se fosse para fazer isso sozinho, já acho que se calhar a gente não conseguia, ou se calhar ia ser um bocado pesado a cada um, era mais complicado. Já vi que, havendo tantas vindas aqui, já vi que para o ano vão voltar outra vez. Isto porque já há mordomos, e isto é excelente. Sim, sem dúvida. Como é que vê? Mordomos para aqui estão garantidos. É a última festa, poucos e bons. Como é que vê este dia, como é o ambiente que está a sentir? Eu gosto, eu já estou aqui há 5 anos, porque juntei-me com o senhor dali, uhum. É isso. Amigo, como é que está a viver no meio dessas 21? Podemos ter idade, mas um espírito jovem. Eu tenho 62, mas juízo de 30. Também, tu tens 60, é. Juízo de 10. Tenho 66, juízo de 20. Muito bem. Não, isto é como se fosse um prolongamento do Quinto Touro. Não é parecido com o Quinto Touro, mas é um prolongamento. É muito amizade, a gente, todas as pessoas que a gente conhece, a gente convida para vir conviver com a gente, confraternizar em tudo. E isso é, já vai há uns 7, 8 anos. E a gente não vai acabar, vai ser difícil da gente acabar. Vamos prolongar por muitos anos e temos muita honra em ter vocês aqui a filmar a gente esse prolongamento. Ó, senhor Rui, só para ver que os outros lados têm um senhor da praia, das viras de play. Eu já disse no início, veja lá como os outros lados engloba quase a ilha. Eu estava há bocadinho, já disse isso há bocadinho, nós não queríamos ir embora e acabar a reportagem sem vir de facto aqui os outros lados. E essa é a pergunta que eu iria fazer, não é tudo a gente das lajes, há muita gente em volta neste projeto. Há muita gente em volta e tem sempre gente que entrar, tem sempre gente que está com a gente e tem gente a ser de qualquer uma pessoa. Isso é um grupo que está aberto, pá, não tem lugar na trela, vão nos carros, pronto, a trela está lotada, pá, mas vão nos carros e estão com a gente e tem muita gente a querer isso. E o chefe Martins é um dos fundadores dessa trela, esteve com a gente desde o princípio, foi sempre um amigo que está com a gente, sempre aceitou as nossas ideias e vamos para a frente, e uma pessoa mais generosa com a gente, mas nunca teve problemas com a gente e vai para a frente e dá força. Porque a gente, o primeiro ano que saímos, a gente estava naquela, entrar no Arraial das Lajes, e estava um bocadinho ociosos. Olha a reação das pessoas. Ociosos. E teve um amigo meu que está aqui, mas dos mais antigos que estão na trela, só disse à gente, vocês é para a frente e a gente, e deu força à gente, depois de sair o primeiro ano então. Ok. Desde sair o primeiro ano é esperar fazer o Arraial. Sim, senhor, e nós também prometemos que voltaremos para o ano e para os anos todos que vêm a seguir enquanto tivermos vida e saúde. Porque é sempre um gosto estar aqui deste lado, a trabalhar para o canal Mara Norte, para a Rádio Televisão Artins e também para a Manuel Caneta Vídeo. É sempre um gosto. Viva a Festa das Lajes, viva acima de tudo a Ilha Terceira e as suas tradições. Viva! Muito bom. Tens muito que dar à pena. Moro numa moraria ao lado de uma taberna. Yeah.
avisa a criatura. Teresa.